Está. O que é que leva assim mais? Pronto, o básico do desenho, a noção da perspectiva, da profundidade, todos esses conhecimentos que estamos a aprender para todos. E em termos de. O que é que acha das coisas? Iniciativas destas para o chinelo de cima. Ou despertar. Sim, despertar. É da sua.